Vermelho tá ok. Verde tá ok. E agora o azul. Yes! Ah, moleque! Fala, galera, beleza? Guilherme na área. Pessoal, bem-vindos ao Tutorials aqui no canal. E no vídeo de hoje nós vamos usar o recurso de Wi-Fi no ESP32 para controlar um LEDzinho RGB. Muito interessante, hein? Vamos construir um web server e vamos controlar esse LED através do navegador de internet. E além disso, pessoal, nós vamos aprender a usar a função de PWM, o recurso de PWM aqui, que é um pouquinho diferente no ESP32 se você comparar com o Arduino. Só que antes de tudo isso, eu peço aí para você deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho para receber novos vídeos como esse. Pessoal, estou ansioso para mostrar para vocês. O setupzinho está aqui do meu lado funcionando. Aguarda aí que esse tutorial está muito legal. Vamos lá! Esse tutorial está imperdível, cara. Nesse tutorial, a gente vai mexer com web server, vamos usar aí o Wi-Fi do ESP32, vamos brincar com PWM e vamos brincar também com a questão das multitarefas aí do FreeRTOS. Vamos começar pela plaquinha. Como sempre, estou usando aqui o nosso kitzinho de desenvolvimento. É o ESP32 WRUM DevKit versão 1, kit de desenvolvimento. É o NodeMCU baseado no ESP32 e eu estou usando esse aqui de 30 pinos. Ele tem 15 pinos de cada lado. E aqui, pessoal, antes da gente ir para o esquemático, já estou com ele aqui na nossa telinha, já já vou mostrar para vocês. Eu estou usando essas três portinhas aqui, ó, 25, 26 e 27. E eu vou ligar o nosso LEDzinho RGB aqui. Aquele LED RGB de três terminais, já já vocês vão ver aqui. E aí eu escolhi claramente três portinhas de PWM. Essa curvinha aqui, que parece um seno, isso aí está indicando para a gente que esse I/O, essa portinha do ESP, admite a entrada PWM, a funçãozinha para você poder usar as funçõezinhas do PWM. E aqui no cantinho, se você observar, ó, eu posso até sair da tela, talvez eu esteja na frente, talvez não, não sei. Mas vejam, onde eu estou passando a setinha do mouse aqui, ó, ele está indicando para a gente, tem tipo uma legenda aqui em cima. Certo? E é isso. Agora vamos dar uma olhadinha no esquemático aqui, pessoal. O esquemático é muito simples. Deixa eu sair de novo aqui para não te atrapalhar. Vamos olhar, ó. Primeira coisa, eu tenho um LED. Estou usando aqui o LED RGB. Ele é um LED de cátodo comum. Então é o terminal negativo, ele é comum. Eu coloquei ali o símbolo de terra. Ele está ligado diretamente no GND aqui do meu NodeMCU, ó, uma das portas GNDs. Isso, esses dois símbolos de terra significa que esses dois pinos estão conectados. E em cada um dos meus pontinhos aqui, cada um dos outros terminais, ele indica nessa figurinha, ó, aqui na esquerda, onde eu estou passando a setinha do mouse, é o terminal para você ligar o LED vermelho. Ali, logo na direita do GND, eu tenho o terminal verde e mais para a direita o terminal azul. São os LEDs aí, vermelho, verde e azul, respectivamente. E eu liguei todos eles através de um resistor de 220 ohms. Você liga aí 220, 330, 470, tudo isso aí vai funcionar sem muita histeria para isso aqui. Voltei, pessoal. Agora sim, vamos lá para o Arduino IDE. E antes de eu mostrar o setupzinho funcionando, ele já está aqui do meu lado montado. Estou ansioso para mostrar isso aqui para vocês. Vamos pegar o código exemplo, tipo o esqueleto de código que nós vamos utilizar aqui nesse tutorial. Deixa eu pegar aqui, eu vou vir aqui. Então veja, estou supondo que você está fazendo comigo, tá, pessoal? Vamos vir em arquivos, exemplos, e aí eu vou procurar o núcleo básico do ESP. Quer ver que está aqui para baixo, ó? Se você vier aqui para baixo, já com o driver do ESP selecionado, isso aqui é bem importante. Deixa eu só mostrar isso para você rapidinho, sair da tela mais uma vez, ó. Aqui no cantinho inferior direito, onde eu estou passando a setinha do mouse, já mostra para a gente, ó. Eu estou usando lá o meu kitzinho de desenvolvimento, o meu driver, com todas as opções default aqui, padrão. Você pode vir aqui em ferramentas, vejam, aqui está a nossa plaquinha, ó. Placa Do It ESP32 DevKit, é exatamente essa plaquinha que eu estou utilizando. Deixa eu mostrar rapidinho para vocês aqui, ó. Tem um monte de coisa, tá ela aqui bonitinha para gente. E essas configurações aqui, ó, a Flash Frequency, Upload Speed, são configurações padrão. E é claro, não se esqueça de selecionar a porta serial da tua comunicação. Beleza, agora feito aí o básico para comunicação com o ESP. Agora sim, eu vou vir aqui em arquivos, exemplos. Aqui em exemplos, vejam, ó, exemplos para a nossa plaquinha. Eu vou vir, pessoal, em Wi-Fi. E é bem tranquilo, vamos tomar como esqueleto aqui do nosso sisteminha um código bem simples. Deixa eu pegar aqui, é um simple server, tá aqui, ó. Simple Wi-Fi Server. É esse código que nós vamos tomar como exemplo. E aqui, deixa eu só maximizar a nossa janelinha. E antes de mostrar
o nosso setupzinho. Deixa eu fazer algumas programações aqui. Deixa eu apagar esse mundo de comentários. Aqui é o criador, enfim, tá lá pra gente. Lógico, aqui a gente não pode esquecer de colocar as credenciais na nossa rede. Isso aqui é um código padrão aí. E vamos, assim, vamos criar algumas coisas aqui antes mesmo de explicar um pouquinho o funcionamento do código. Primeiro, eu já vou definir aqui, deixa eu ver, aqui antes das minhas variáveis de credenciais de rede, vamos definir as variáveis dos LEDs. Então vai ser int r, o LED r aqui de red, de vermelho. Essa variável vai controlar o LED vermelho, logicamente, e o LED vermelho está na porta 25. Então assim, ó, é respectivamente 25, 26, 27, RGB, vermelho, verde e azul. Vamos começar aqui. Int g igual a 26. E finalmente, int b de blue é igual a 27. Está aqui para a gente bonitinho, pessoal, as três variáveis. Não vamos esquecer de pegar aqui o padrão, né, da saída, declarar esses pinos como saída. Vejam que nesse código exemplo, ele trabalha com o pino 5, porque ele vai fazer um acionamento aí via web server, né? Você vai entrar lá no navegador, eu vou usar aqui o Firefox, já estou com ele prontinho aqui para a gente, ó, você pode usar Google Chrome, enfim. E lá no navegador você vai apertar num hiperlinkzinho e vai acender o LED aqui no nosso servidor. Então veja, ó, esse pin mode, eu vou dar um copy paste nele aqui. Nós temos três LEDs, não temos? Então vou dar um copy paste aqui e no lugar do 5 eu vou colocar R, G e B. Exatamente os três pinos que eu acabei de declarar. Perfeito. Agora, antes disso aqui ainda, o que que eu vou fazer? Antes de colocar as credenciais de rede ali e tal, eu vou declarar duas tarefas aqui, já vou deixar previamente elas declaradas. E no final a gente vai entender, tá, pessoal? A gente não vai usar isso agora. Vamos colocar o código para funcionar primeiro, o basicão, o padrãozão. Aí depois a gente vem complicar um pouquinho com as tarefas. Então, para declarar a tarefa, eu digito lá task handle underline t e escrevo na frente aqui o nome da tarefa. Vou chamar de tarefa 1, ponto e vírgula para finalizar a instrução. E a mesma ideia aqui. Vou pegar, vou dar um copy paste para baixo e já vou declarar a segunda tarefa aqui para a gente também. Legal. Aqui no nosso setup eu vou declarar essa tarefa. Na verdade, usar aquela funçãozinha chata, acho que era xtask pine blá blá, aquele negócio louco lá. Que é essa função aqui, ó, já tenho ela numa colinha no nosso arquivinho em txt. Então é xtask create pine to core. Então você define o núcleo aqui. Basicamente isso. Eu vou já fazer isso para as duas tarefas aqui para a gente. Deixa eu sair da tela só para não te atrapalhar. E aqui está bonitinho. Perfeito. Deixa eu só deixar esse termo aqui como comentário. Esses dois, na verdade, essas duas linhas. Só para a gente ter uma base para começar a programar aqui o nosso sisteminha. E está aqui a nossa função, ó. Vou dar um copy paste aqui, porque eu curto pra caramba copy paste. E está lá. xtask create pine to core. O primeiro parâmetro é o nome da função. Vou chamar de. Que é a função, na verdade, vai ser a primeira função. Eu vou chamar de PWM, controle PWM, vai? Controle PWM. Próximo tópico aqui é a tarefa, o texto aí atribuído à tarefa em si. Eu chamei lá em cima de tarefa 1, então aqui eu vou colocar entre aspas a tarefa 1. Próximo, parâmetro tamanho da pilha, a gente deixa como default aqui 10.000, mais do que suficiente para esse projeto. Parâmetros agora, se essa função vai admitir ou não a passagem de parâmetros. Não vai, eu vou colocar null, simplesmente. Próximo, prioridade dessa tarefa, galera. Vou colocar prioridade zero aqui. E, finalmente, a última não, aqui é alteração. Se eu vou querer alterar ou não ao decorrer do código essa tarefa. E eu vou, pessoal. Então, eu vou colocar aqui, eu vou fazer uma referência, vai ser e comercial, tarefa 1. E depois, finalmente, o núcleo no qual essa tarefa vai rodar, e eu vou colocar ela para rodar no núcleo zero. Pronto. Agora eu vou apagar esse comentário daqui de cima, porque só para serviu aí simplesmente para a gente não esquecer todas as definições. Agora, para definir a segunda tarefa, eu vou dar um copy paste aqui. Opa, deixa eu ver o que eu fiz. Espera aí, deixa eu dar um copy paste nessa tarefa, vou colar aqui embaixo e agora a gente vai definir a segunda tarefa. Eu vou colocar aqui, ó, PWM2. Tarefa 2, a função dessa segunda tarefa vai ser a controle PWM2, tá se referindo aqui à tarefa 2. No blá blá blá, aqui a prioridade, vou colocar a prioridade 1, ela vai ser mais importante do que a anterior. E essa tarefa 2 aqui, a referência a essa tarefa, vou colocar também tarefa 2. E finalmente o núcleo que ela vai rodar no núcleo, no segundo núcleo aqui. Só lembrando que começa do zero. Então é núcleo 0 e núcleo 1.
Agora, pessoal, agora é o seguinte, ó, eu vou querer iniciar essas duas tarefas aqui. Posso até voltar aqui para você, ó. Oi, voltei. Eu vou iniciar o nosso código e eu já vou iniciar com elas interrompidas. Porque, tipo, o que que nós vamos fazer? Eu já vou adiantando para você. Lá do navegador, usando o Wi-Fi, nós vamos clicar no hiperlink lá no navegador, aqui na página que esse próprio código vai montar para a gente. E através desse hiperlink, quando a gente clicar, a gente vai iniciar essas tarefas. Vocês vão ver que legal que é, cara. Dá para fazer isso tranquilamente. Então, o comando aqui para suspender, elas vão começar desativadas, vamos assim dizer, é esse aqui, ó. Deixa eu ver se eu lembro de cabeça. Vtask suspend, e aí você passa como parâmetro a tarefa. Tarefa 1, e a mesma coisa vale para o de baixo. Vou colocar aqui também, ó. Vtask suspend. Tarefa 2. Tá ali. Deixa eu ver só se é esse comando mesmo, porque eu não tô com a memória muito boa aqui, ó. Exatamente, ó. Vtask suspend, ó. Esse método, essa função aí, enfim, que faz isso. E aí você passa como parâmetro a tarefa. A gente pode até deixar mais bonitinho, ó. Vou dar um Ctrl X, vou colar. Opa, só que não é esse aqui, ó. Vou dar um Ctrl X aqui, pegar esse cara, colar aqui em cima e pronto. Acho que ficou mais agradável, né? Tarefa 1 e tarefa 2. Perfeito, tá? Legalzinho aí pra gente, pessoal. O que mais que a gente pode fazer agora? Deixa eu só mudar as credenciais de rede aqui, porque aqui em cima a gente não vai mexer mais nesse código. Então, eu vou colocar as credenciais aqui rapidinho. Você coloca as suas credenciais de rede. O primeiro, o SSID aqui, é o nome da sua rede e depois o seu password. Você tem que colocar isso aí. Eu vou fazer essa modificação e já já a gente volta. Belezura, pessoal. Já coloquei as nossas credenciais de rede e agora vamos dar uma olhadinha bem por cima aí no código, como é que ele está funcionando. Aqui eu não vou entrar muito em detalhes no esqueleto do código em si. Esses códigos de Wi-Fi aqui são bem chatinhos, bem complicadinhos, pelo menos na minha opinião. Vou passar bem básico aqui, bem por cima, o que está acontecendo. Só que antes da gente ir, quer ver? Aqui é interessante, ó. No próprio setup, depois da definição aqui das nossas duas tarefinhas, conforme vocês estão vendo, eu tenho aqui umas. Aqui o ESP ele vai querer se conectar. Ele tem que se conectar. Ele vai usar as credenciais de rede, vai se conectar na rede e vai pegar um IP. Então esse método aqui, ó, wi-fi.begin, ele passa como parâmetro o SSID e o password. E aí ele vai ficar num loop aqui, ó, tipo, tentando conectar. Quando ele conseguir conectar, ele vai sair desse while aqui. E esse while vai ficar printando três pontinhos. Se você já viu o mínimo aí de ESP32, ESP8266, Ethernet Shield, né? Que é assim, é praticamente a mesma coisa, a mesma estrutura de código. O que muda do Ethernet Shield, do Ethernet Shield é que é cabeado e aqui, obviamente, os ESPs são Wi-Fi. Mas enfim, ele vai ficar printando ali três pontinhos até que uma hora ele se conecta e pronto. E aqui é o seguinte. Eu vou fazer um contato visual aqui da seguinte maneira, pessoal. Quando ele se conectar na rede, eu vou acender um LEDzinho azul da própria placa. Eu acho que é bem interessante um contato visual para a gente saber quando que o nosso sisteminha conectou na internet de fato. Eu sei que dá para ver isso na serial, claro, é possível, mas eu acho que um contato visual é sempre bacana também. Então, para isso, eu vou declarar o pino aqui da placa. Vou escrever aqui, ó, pin mode, e o pino. Eu acho que era LED, underline, isso aqui é um mapeamento interno, né? Building, deixa eu ver aqui, built-in, isso, exatamente, ó. Ele já entende que é o LED padrão da placa. Por exemplo, o Arduino Uno é o pino 13, o padrão. E aqui do ESP eu não me recordo qual que era, mas se a gente definir assim, o compilador já sabe, certo? Então, vou colocar um output aqui. Isso aqui a gente pode, essa linha, na verdade, a gente pode deixar ali em cima com as outras definições. Deixa eu ver onde é que eu defino aqui em cima os nossos três LEDs. Vou colocar aqui também, ó, pin mode, definindo aí os quatro, na verdade, como saída. E agora sim, ó, quando ele passar por esse pedaço de código aqui, ele se conectou no Wi-Fi. Então, só para eu ver isso, é uma questão visual, os LEDs são bem interessantes nesse sentido, eu vou colocar assim, ó, digital write. Então, eu vou escrever digital write, ponto e vírgula para finalizar a instrução. E aí eu vou colocar LED, underline, building, vírgula high, e aí eu dou um delayzinho aqui, ó, de, sei lá, um segundo, um delayzão, na verdade, né? Um segundo é uma eternidade para o nosso ESP aqui, mas enfim, não vem ao caso. Tá lá, ó, e depois um low. Então ele vai ficar 2 segundos, ele vai piscar e depois ele vai desligar, basicamente, ele vai apagar, ele vai dar um pisca aqui, basicamente, e isso vai me indicar que o sisteminha se conectou no Wi-Fi. E aí ele vai printar um monte de coisas aqui, ó. Ele vai printar também o IP que ele pegou, vai printar lá na serial e vai dar um server.begin.
Ele criou lá um objeto, enfim, usando a classe, não lembro o nome da classe aqui, deixa eu ver. A gente pode dar uma olhadinha ali em cima. Ah, mas enfim, não, tá aqui, ó, Wi-Fi Server, essa é a classe. Ok, agora vamos começar aqui, pessoal. O código ele é bem chato, tá? Dentro do loop, ele cria um objeto, um client, verifica aí se o servidor está disponível, blá blá. E aí, se o cliente estiver disponível, se alguém conectou lá no servidor, aí ele vai colocar, olha, serial.print aqui, ele vai printar um novo cliente lá na serial para a gente e vai fazer toda a comunicação aqui. É um negócio bem chatinho, tá? Dá para ir entendendo em detalhes, mas eu não vou nem entrar em detalhes aqui, pessoal, porque não é muito bem o nosso foco, tá? O código já está aqui. Vocês viram? Peguei um exemplo pronto, só para a gente ir alterando aos poucos. Agora, vamos entender de fato onde que a gente tem que mexer. Olha, essa linha aqui, essas duas linhas, o que que ele está fazendo aqui, ó? Ele está gerando o client.print, ele está montando a página HTML lá, que vai, o que o browser, no caso, a gente via browser, via navegador de internet, vai acessar. É a página que ele vai entregar para você. E essa página, ela está vindo com dois hiperlinks. O código padrão, ela aciona. Vejam, ó, ele criou aqui um hiperlink para acionar o LED da porta 5 e um outro hiperlink que vai desacionar o LED da porta 5. Aqui, ó, nós temos três LEDs, não temos? E se nós temos três LEDs, eu vou ter que copiar isso aqui três vezes. Já já a gente vai chegar lá. Só que o que é mais importante está aqui embaixo, ó. Olha só, aqui é onde eu vou marcar para você, ó. Vejam o que que ele está fazendo aqui. Se ele receber lá do navegador essa mensagem aqui, ó, Current Line é a linha, é a mensagem que o navegador vai mandar para o ESP, porque o ESP é um servidor. Então vejam, se o final dessa mensagem terminar com isso aqui, ó, get barra H, nesse caso, que era, ele colocou aqui H de high, de nível alto, bati até no boné aqui agora, mas enfim, se terminar com H, olha o que ele vai fazer, ó, ele vai acender o LED da porta 5. E se terminar com get um espaço barra L, ele vai apagar o LED da porta 5. E cara, tipo, eu não preciso nem saber programar direito. Eu vou usar a intuição mesmo, beleza? Então vejam o que eu vou fazer aqui, cara. Ó, eu vou usar esse if no lugar do 5. Eu vou colocar o LED R, que é o LED red, o LED vermelho, ok? E no lugar desse H aqui, eu vou colocar assim, ó, RH, R de red e H de high. No de baixo, eu vou escrever R low, RL, certo? Então é isso que a gente está fazendo. Então vejam, ó, se a nossa mensagem terminar aqui com get, aqui esse get é padrão do HTTP. Tá, ele está dando um get aí, enfim. Também não vou entrar em detalhes, eu gosto muito, mas só para a gente não complicar tanto a nossa vida aqui. Enfim, ó, se ele terminar com essa mensagem, get espaço barra RH, ele vai acender o LED vermelho. E se terminar com get RL, ele vai apagar o LED vermelho. Pessoal, agora, cara, é copy-paste, velho. Ó, vou pegar aqui isso aqui, vou usar a intuição mesmo, tá? Quem não manja nada de programação vai conseguir fazer isso aqui, é copy-paste, não tem muito segredo. Vejam, ó, eu vou copiar aqui, no lugar de R eu vou colocar G de green, que é o LED verde aqui pra gente no caso. Olha lá, vai ficar GH, não tomem esteroides, e GL aqui no caso. E aqui, claro, né, no Digital Write eu preciso mudar também para o Gzinho, que é o G aí, o LED verde. Perfeito? Legal. E aqui, finalmente, na terceira observação, nós vamos colocar get. No lugar do R aqui, eu vou colocar blue, B de blue. E aqui no Digital Write eu vou colocar o Bzinho, que é o LED azul. Tem mais uma coisinha que eu tenho que mudar, que é com relação aos hiperlinks. Vejam aqui, ó. Aqui em cima, que eu comentei com vocês anteriormente, tá aqui bonitinho. Eu tenho que mudar isso aqui também. Vamos deixar um pouquinho mais bonito aqui, ó. Tá o texto, vejam que aqui é um texto, ele coloca lá o hiperlink, ó. Aqui ele está criando o hiperlink nessa linha. Então ele cria esse hiperlink aqui, de acordo com essa instrução, tá? Quando você clicar no hiperlink, é esse comando que ele vai mandar para a gente vai ter que mudar isso aqui, ó, porque vamos pensar no vermelho primeiro, ó. Tem que mandar um RH e um RL, ok? Vocês já já vão ver, vai ficar mais claro o que que vai acontecer ali. Então, clique nesse hiperlink aqui, vai aparecer lá um here, tá? Que é essa palavrinha aqui. Eu posso até mudar para aqui, tá certo? Ó, vou mudar aqui para aqui, aqui para aqui. Vamos traduzir isso aqui rapidinho, ó. Clique aqui embaixo também, vamos colocar um clique. Clique aqui
E ele vai mandar isso aqui lá para o navegador, tá? O GET vem como padrão também. Para acionar o LED na porta 5, vamos colocar aqui, ó, para acionar o R, beleza? E aqui embaixo para apagar. Então, para desacionar o R, que é o LED vermelho. Beleza, agora é copy paste. Vejam o que eu vou fazer aqui, ó. Vou pegar, dar um Ctrl C, Ctrl V. No primeiro, no segundo, aliás, eu vou colocar o nosso LED verde. Ali no texto eu também vou mudar para G, que é o green, no caso. E o último aqui é o LED azul, que é o blue, que está aqui também. Eu acho que é só isso, pessoal. Por hora, antes da gente criar as tasks lá para controlar, vocês vão ver, a gente nem está mexendo com, a gente não está mexendo com PWM ainda, tá certo? Só para deixar bem claro para vocês. Só que isso aqui já é um teste inicial para a gente começar a brincar. Eu acho que eu já posso fazer o upload desse código. Vamos torcer aí para dar tudo certo. E aqui eu esqueci de mudar um texto. Sabia que estava esquecendo alguma coisa, ó. Acionar o B, que é o LED, o LED azul aqui. Excelente. Eu acho que está tudo correto. Vamos fazer o upload do código e vamos lá. Já já a gente volta. Opa, pessoal, tivemos um errinho aí. É, faz todo sentido esse erro, tá? Eu esqueci de definir as funções. Então ele da task, eu sei que a gente não estava usando a task, mas eu esqueci de definir as funções. Eu preciso definir essas funções para o compilador aceitar. Então eu vou vir aqui embaixo, paciência, né? A gente está fazendo ao vivo e a cores aqui. Depois do loop, vejam que esse na linha 51 aqui, ó, 151, perdão, é a chave que está fechando o loop. Eu vou vir aqui embaixo e vou definir as minhas duas funções. Então vejam, ó, void controle pwm, que é a primeira função, e depois eu vou definir a segunda também, ó, void controle pwm2, pwm, opa, o que que eu fiz aqui, meu Deus do céu? Espera aí, deixa eu dar uma série de isso, beleza. pwm2, que é a segunda função, abre e fecha e beleza. E eu tenho que passar como parâmetro aquele negocinho estranho, ó, void o ponteirinho aqui, o asterisco, PV parameter, que é aquela palavrinha que a gente gosta bastante de usar. E aqui eu vou dar um copy-paste também. É, a gente não vai usar isso, né? Mas essa palavrinha aqui, o PV parameters, se você quiser se admitir uma variável ali, enfim, passando como parâmetro para a função. Só que aqui a gente nem vai usar, então não precisa se preocupar muito com isso. Agora, em tese, é para ele deixar compilar. Vamos tentar aí de novo. Finalmente está carregando. Vamos pressionar o botãozinho aqui. Deixa eu pressionar ele rapidamente. Pressionando o boot. Já já eu coloco aí o nosso setupzinho para você na tela, pessoal. Bem rapidinho. Pressionando o botão boot. Pronto, carregado. Vamos lá. Nesse exato instante está aparecendo aí para você o nosso setupzinho funcionando, bem aqui em cima da minha cabeça. E vamos ver se de fato o LED azul lá do Wi-Fi está piscando. Deixa eu ver se eu consigo pegar ele aqui, ó. Olha que legal, ele já piscou, então indica que o nosso sisteminha já conectou na internet. Posso até abrir a serial aqui, vou fazer esse procedimento de novo. Eu vou clicar lá no Enable para dar um reset aqui no nosso sisteminha. Às vezes ele demora um pouquinho para conectar, então a gente aperta o botãozinho de novo aí para ele conectar mais rápido. Ó, beleza, perfeito, ele piscou ali e ele já exibiu o IP para a gente, ó. É esse IP que a gente vai acessar, 192.168.0.7. Vamos ver se essa nossa maracutaia toda aqui está funcionando. Deixa eu dar uma olhadinha. Eu vou abrir aqui o navegador, estou no Firefox. E eu vou digitar 192.168.0.7. E está aqui. Beleza, ó, a priori está funcionando. Então, ó, clique aqui, aquilo que a gente mudou lá no botãozinho do hiperlink, para acionar o R, depois para desacionar o R, que é o LED vermelho, depois a mesma coisa aqui pro LED verde e para o LED azul também. Vamos clicar para acionar. Vamos ver se ele aciona. Opa! Ah, o primeiro teste já está funcionando. Já estamos indo bem. Vamos apagar. Apagamos. Vamos acionar o LED verde agora. Belezura, pessoal. Funcionando aí. Muito bem. Vamos apagar o LED verde e finalmente o LED azul. Beleza. Está funcionando. Que legal, cara. Perfeito. Agora vamos acender aqui o vermelho e o azul, para a gente ter algo próximo do roxo aí, os dois juntos. Acho que dá para ver bem na câmera aí, né? A gente não está variando, não estamos usando o PWM ainda,
Só que já dá para notar muito bem aí que você consegue combinar as cores. Se eu ligar o verde também, ó, vai ficar algo próximo do branco. É, não tá tão branco assim, tá meio azulado, sei lá, mas é o branco, né? Você combinando as cores. Mas enfim, aqui tá dando, assim, eu visualmente, olhando o LED de cima, tenho uma percepção melhor do que vocês aí na câmera. Mas enfim, liguem aí na casa de vocês, vocês vão ver que coisa bacana. Agora eu vou tirar o vermelho aqui. Aqui tá mais por um azul claro agora. Cara, é legal, né? Vamos desligar todo mundo aqui. Vou ligar o vermelho e o verde. Tá próximo do amarelo. Talvez se reduzisse um pouquinho o verde aí. Aqui todos estão sendo acesos com as intensidades máximas. A gente não tá usando o PWM. Mas enfim, dá um negócio bem legal. Cara, agora vamos começar a brincar com o PWM aqui, que é a parte mais complicada. O que que eu vou fazer? Primeiro teste que nós vamos fazer aqui vai ser criar uma task. Eu vou criar uma task aqui, deixa eu ver se é esse o código mesmo, perfeito. Eu vou criar uma task para acionar o LED vermelho usando aí as técnicas de PWM. Beleza? É isso que nós vamos fazer. Nós já criamos a task, na verdade. O que nós vamos fazer é preencher essas duas funções aqui, ó. Nós vamos preencher essa funçãozinha aqui. Então vejam, vamos começar por aquele for para criar um loop infinito. Vamos mexer na primeira função só, pessoal. Depois a gente brinca um pouquinho com essa segunda. Vocês vão ver que ideia legal que eu preparei aqui para vocês. Vamos começar aqui, vamos criar esse loop infinito. Eu já vou copiar esse loop infinito para a próxima função também, porque a gente tem que travar, né? Senão o watchdog ele reseta o microcontrolador. E aqui dentro dessa função, eu vou usar lá as funçõezinhas de PWM. E galera, aqui não tem muito segredo, ó. Se eu vier em exemplos, vou vir aqui em exemplos, vou lá em cima, os códigos básicos. Tem aqui, ó, a opção 3, analog. Eu vou selecionar essa opção aqui, ó, fading, que ele vai ficar tipo aumentando e diminuindo a intensidade do LED usando aí o recursinho de PWM. Eu vou pegar essa função aqui, quer ver? Que é a função que está no próprio loop. Deixa eu dar uma apagada aqui nesses comentários, porque isso aqui atrapalha bastante. Deixa eu apagar aqui os comentários. Só para deixar um pouco mais bonitinho, né, galera? Esses comentários são muito chatos, cara. Claro que eles são úteis, óbvio, ninguém está questionando isso. No entanto, são chatos. E pronto, tá aqui a nossa funçãozinha, ó. O que esse código faz? Vamos entender. É muito simples, cara. É um código básico aí que você usa no Arduino. Ele criou uma variável, fade value, aqui, começa em zero, é um for. Então vejam, ele está incrementando essa variável e aumentando ela com um determinado passo, o passo aqui de 5. E aí a cada iteração do for, ele vai incrementando essa variável e dando um delayzinho aí de 30 segundos. Então o efeito que vai acontecer aqui, ó, é o LED ir aumentando o brilho, a intensidade dele. E no for de baixo é exatamente o contrário. Começa com o brilho máximo e vem até zero. Então o LED vai apagando com aquele efeito de fade. É bem legal. Deixa eu pegar esse código aqui, ó. Vou dar um copy paste lá no nosso código, aqui na funçãozinha, e pronto, tá aqui. Tem algumas modificações que a gente vai fazer, pessoal. Porque aqui, se a gente parar para pensar, esse LED pin, vamos começar pela função aqui, né? O LED pin, eu teria a rigor que colocar o R, que é o. Vamos começar com o LED vermelho aqui para facilitar, depois a gente vai implementando os outros LEDs. E tem uma grande complicação aqui que é a seguinte: a função AnalogWrite, ela não vale para o ESP32. Tá? Essa é a primeira complicaçãozinha que a gente acaba tendo aqui nesse sentido. Guilherme, mas peraí, então eu não posso usar a função AnalogWrite? A resposta é não. Se você compilar esse código aqui, ele não vai, ele vai dar erro, ele vai embaçar com você. E para isso, eu já separei aqui para você, ó, eu estou no GitHub da própria Sprexif, e lá ele disponibiliza para a gente a função para você trabalhar com o PWM aqui no ESP32. Então você basicamente tem que usar esse conjuntinho de funções aqui, tem várias funções legais. As funções que nós vamos utilizar, pessoal, ó, dessas aqui, você pode acessar aí, eu posso até deixar esse link na descrição desse vídeo para você acessar. As funções eu já separei elas aqui, ó. Eu já deixei meio que em stand-by para a gente. A primeira função, eu vou dar um copy-paste aqui rapidinho, que é a última, na verdade, está aqui, ó. Vejam o que nós vamos ter que fazer. Primeira coisa é essa aqui, Beleza. A primeira função é essa aqui, ó. Eu tenho que habilitar o pino com o qual eu vou trabalhar, e eu tenho que escolher um canal. E esse canal aí é um número que vai de 0 a 15. São 16 canais, se não me falha a memória, para o ESP32. Então, assim, tem que tomar um certo cuidado. É um pouquinho mais chato do que usar o PWM lá no Arduino. Certo? Então, eu tenho que usar essa função, ó, LED C Attach Pin. Então, você está basicamente atrelando um pino, no caso, no nosso caso, aí, os pinos dos LEDs, RGB,
a um determinado canal. E esse canal aqui vai de 0 a 15, como eu falei para você, são 16 canais. Depois, você vai mexer no arranjo ali do seu setupzinho. Você passa como parâmetro o canal, a frequência aí de oscilação com que você quer que o sisteminha funcione e a resolução de 10 bits aí, tantos bits, enfim. A gente vai trabalhar com padrão mesmo, cara, não tem segredo nenhum. Você vai encontrar muitos códigos assim na internet funcionando aí na resolução padrão, só para a gente testar mesmo o funcionamento disso. E essa aqui é a funçãozinha analog write, ok? Essa é o analog write, ó. Ele chama de LED C, write, e aí você passa como parâmetro o canal. Olha só, não é o pino, tá? Não é o pino. E também o valor PWM. E esse valor aqui, ele varia, acho que aqui, como a gente está usando 10 bits, eu não preciso passar. Se você trabalhou um pouquinho com o Arduino, você vai lembrar. O Arduino, o PWM vai de 0 a 255, tamanho de um byte. Aqui, a gente está trabalhando, passa como parâmetro aqui a resolução de 1023, que é 10 bits, perdão, que vai de 0 a 1023. Então, o valor máximo que ele admite nessa função, eu acho que é 1023, tá? Vai de 0 a 1023. Beleza, pessoal? Então vamos usar essa estrutura. A primeira coisa que eu tenho que fazer aqui é habilitar o pino. Vou pegar aqui rapidinho e vou habilitar o pino. Deixa eu voltar lá no nosso código. Vamos fazendo aí ao vivo e a cores. E eu vou fazer isso, pessoal, bem aqui dentro da função PWM mesmo. Antes de entrar no for, quando ele executar, começar a executar a task, certo? Ele não precisa ficar fazendo isso várias vezes, né? No for ali, no loop infinito. Então ele habilita uma vez só. Vou pegar aqui, ó. Opa, deixa eu ver o que eu fiz de errado. Deixa eu dar uma autoformatação rapidinho, deixar esse código um pouquinho mais bonito e peço aí a paciência de vocês. Vamos começar aqui, ó. LED Attach Pin. Vamos começar com o LED vermelho. Então aqui o que eu tenho que passar é o LED R. No caso é a variável, enfim, que controla o LED vermelho que está na porta 25. O canal, pessoal, o canal de comunicação aqui vai ser o zero. Certo? Beleza. E aqui no setup, o que eu tenho que fazer? Eu tenho que passar o canal de comunicação, que é o canal zero. A frequência, a gente coloca aqui 1 kHz mesmo, que é um valor padrão aí, e a resolução de 10 bits também, que é um valorzinho padrão. Beleza. Agora, o que que eu vou fazer? Aqui no for, nesse conjuntinho de fors, que você tem a variação aí dos LEDs, eu vou, no lugar da função analogWrite, eu vou colocar a funçãozinha que é a função destinada para isso, ó. Tá aqui, ó, LCD não, é LEDC.write, LEDC.write, vou mudar as duas aqui, ó. Colocar um ponto e vírgula também. O Arduino IDE não reconhece como uma corzinha, isso aí não está mapeado, mas enfim, não tem nenhum problema, vai funcionar. E aí a gente tem que passar o canal, vou passar aqui o canal, que é zero, nas duas informações aqui, ó, nas duas funções, e o valor. E esse valor aqui, ó, pelo fato dele estar no for, eu vou passar esse fade value aqui, ó. Fade value. Vou passar esse cara como parâmetro. E tem mais uma modificaçãozinha que, testando antes de gravar esse tutorial, eu notei que ficou mais interessante, tá? Se você observar, esse código padrão aqui, ele foi feito lá para o Arduino. E o Arduino, o valor máximo lá do analog write é 255. Aqui eu vou mudar, a rigor poderia mudar para 1023. Só que para ser múltiplo de 5 ou de 10, a gente pode até aumentar o passo aqui também, ó. Vou aumentar o passo para 10. Acho que fica mais rápido a variação, acho que dá para ver melhor. Poderia reduzir esse delay aqui também, mas enfim, vamos trabalhar assim mesmo. Eu coloquei 1020 aqui, pessoal, para ser múltiplo desses valores, ok? Poderia ter colocado 1023, acho que ia funcionar também, não ia ter grandes problemas. Pronto, mudei aí para 1020, 1020. E agora, cara, já que eu defini essa função, se vocês observarem, ela lá no começo do código, ela estava desativada, não estava? Ela estava suspensa. Agora a gente vai criar, olha só que legal. Eu vou criar aqui na aba do navegador, eu vou criar dois hiperlinks aqui. Um para você habilitar a tarefa, essa tarefa aí que vai rodar o PWM do LED vermelho no caso, e uma outra para desabilitar, para suspender novamente, caso você queira suspender. Vamos fazer isso aqui. Deixa eu ver qual que é o exemplo. Tá aqui o nosso exemplinho. Simple Wi-Fi Server. Deixa eu ver, pessoal. A gente vai ter que voltar lá basicamente para o nosso setupzinho original. Deixa eu ver aqui. Eu volto aqui. Deixa eu sair da frente aí só para você se identificar melhor. Vejam aqui, ó. Esse cara, eu vou dar um copy-paste aí basicamente. Vou dar um copy-paste aqui porque eu gosto assim, ó. Vamos programar com copy-paste que é muito mais fácil. Vou colar aqui embaixo e aqui tá belezura. Clique aqui. Deixa eu ver. Para acionar, eu vou colocar assim, ó, para acionar a task 1, certo?
e embaixo clique aqui para desacionar a task 1. Beleza, agora na referência, tá vendo o BL aqui, que eu dei copy-paste lá no LED azul? O que eu vou fazer aqui, cara? Eu vou colocar assim, ó, suspende, deixa eu ver, acionar. Então vai ser resume 1, tá? Porque a gente vai resumir, vai, tipo, voltar, entre outras palavras, né? Vou voltar o funcionamento da task, eu vou chamar aqui de resume 1, e aqui embaixo eu vou colocar suspende 1, que vai ser a primeira task. E eu estou colocando esse 1zinho aí, porque daqui a pouquinho a gente vai programar a segunda task, tá, galera? Pronto. Agora, o que eu tenho que fazer? Ali embaixo, eu tenho que criar mais um conjuntinho de if-else. E aqui é bem simples, ó. Vou novamente pegar aqui e eu vou fazer esse com else-if. Eu acho que fica mais elegante. Quer ver? Aqui é só fazer da seguinte forma, ó. Else-if. Pronto. Quando ele entrar aqui, deixa eu apagar esse mundo de comentário também, só para a gente se organizar. Ok. Aqui, pessoal, o que eu vou fazer? Eu vou, no lugar dessa informação, ó, do BH, que era lá do LED Blue, eu vou colocar, deixa eu ver, eu vou colocar resume 1 e suspende 1, porque tem que ser exatamente igual, porque aqui o ESP ele vai fazer essa comparação, né? O final da mensagem termina com isso aqui, que é exatamente o que o navegador está mandando quando você clica nesse hiperlink aqui, ó. Você tem lá suspende 1 e resume 1. E aqui embaixo tem que concordar com isso aqui, basicamente. Ok. Se ele receber o resume 1, o que eu vou fazer, pessoal? Aqui embaixo eu vou usar, quer ver? Eu vou usar aquela funçãozinha para a gente reiniciar a tarefa. Só lembrando que lá em cima a gente trabalhou com ela desabilitada, né? A gente desabilitou lá no começo. Então vejam o que eu vou fazer aqui, ó. Aqui eu tenho as minhas duas funçõezinhas, que são essas aqui, ó. VTask suspend e VTask resume. Vou pegar aqui o suspend, o resume, perdão, o resume, e vou colocar aqui, ó. Simples. Copy paste mesmo. Vou dar um ponto e vírgula para finalizar a instrução. E aqui dentro dessa função eu passo como parâmetro a minha tarefa. E lá em cima eu chamei ela de tarefa 1. Belezura. Agora aqui embaixo eu faço exatamente a mesma coisa, só que eu vou usar a funçãozinha no else if, conforme vocês estão vendo, ó. Eu vou usar a função VTask suspend. Suspend. Eu acho que era assim mesmo. A gente pode dar uma olhada depois ali. E aí eu passo como parâmetro a tarefa 1. VTask suspend. Vamos voltar ali. Isso, exatamente. Ó. VTask suspend com letras maiúsculas. Perfeito. Tá aí. O que vai acontecer, pessoal? Agora deixa eu voltar aqui rapidinho, senão eu vou me enrolar todo aqui. O que vai acontecer? O navegador, quando ele receber essas palavrinhas aqui, ele vai desacionar ou acionar a primeira tarefa, conforme vocês estão vendo aqui. Agora, se eu não fiz nada errado, vamos mandar rodar e aguardar um pouquinho aqui. Carregando. Deixa eu ir lá no ESP32. Vou pressionar o botãozinho de boot, que está bem aqui. Deixa eu pegar ele aqui rapidinho. Writing, escrevendo. Carregado. Deixa eu dar uma centralizada na câmera. Deixa eu dar um enable aqui, né, pessoal? Ó, já piscou o LEDzinho azul, significa que o nosso servidor já está de pé. Agora vamos atualizar aqui a nossa página para a gente ver se não errou em nada, né? E olha só o que apareceu, ó. Ele acrescentou para a gente as informações aqui da task 1. Agora, se der certo, quando eu clicar no primeiro aqui, ó, clique aqui para acionar a task 1. O que vai acontecer? Quando eu clicar aqui, a gente vai ter que habilitar, ele tem que habilitar a primeira task do servidor, que é essa aqui que a gente criou, né? A primeira task aqui do ESP, perdão, que é essa controle, void controle PWM. Ele vai iniciar esse cara. Vamos ver se isso aqui vai dar certo. Deixa eu ver aqui. Vamos rezar aí, pessoal. Um, dois, três e foi. Ele tem que dar o PWM no LED. É isso. Cliquei. Ah, moleque! Tá funcionando! Show de bola, cara! Olha só. Ele tá dando ali o PWM no LED. Perfeito, galera. Excelente. Funcionando aí. Beleza. Agora, quando eu clicar em desacionar, o que ele tem que fazer? Ele vai ter que desacionar. Ele tem que pausar a task. Vamos ver se isso vai acontecer. Pausou, né? Pausou a task. O LED tá aceso, mas tudo bem. Foi no momento ali, quando eu cliquei no botão, ele já pausou. Excelente. Está funcionando. Vamos inicializar novamente. Excelente, está funcionando.
Perfeitamente aqui, pessoal. É, deixa eu ver. Só tem um errinho que eu cometi aqui, né, cara? Ó, aqui no for, deixa eu voltar aqui rapidinho só para mostrar para vocês. Esse for, ele não vai de 255 até maior do que 2020. Isso aqui tá errado. Agora que eu tô vendo aqui, ó, esse cara vai de 1020 até zero, né? Porque tem que ter aquele efeito de fade ao contrário. Então ele começa aceso e vai reduzindo. Vamos fazer mais uma vez aqui o nosso sisteminha. Deixa eu só pausar ele, pausar a task e voltar para o nosso web server. Deixa eu carregar, vocês vão ver esse efeito acontecendo. Até para comparar com o que está acontecendo aqui. É bom dar esses errinhos, né? Porque na programação é assim, a gente erra mesmo, não tem jeito. Vamos aguardar aí. Pressionei o botãozinho. E agora a gente aguarda aquele velho tempinho, né, galera? Demora pra caramba esse procedimento aqui no ESP. É bem pesadinho, mas paciência. Carregado. Agora eu clico em Enable. Vamos ver se ele acende o LEDzinho ali. Acendeu, conectou no servidor. E agora vamos comparar com o efeito de fade que nós vimos anteriormente. Deixa eu acender o LED aí para ver se ele está funcionando. Está funcionando, LEDzinho vermelho. E agora sim, ó, habilitar, acionar a Task 1. Vamos acender aqui. Beleza, fez o efeito. E agora ele tem que cair bem devagarzinho. Ó, agora sim, cara. Agora está funcionando legal. Beleza, eu acho que se você voltar o vídeo aí, você vai ver a diferença entre esse fade, que é o correto, esse efeito, e o efeito anterior. E aqui, vamos pausar a task agora, que eu queria mostrar um negócio para vocês. Vejam que nós acabamos de habilitar a task aqui, a task, a tarefa, e se você tentar controlar o LED vermelho agora, olha o que vai acontecer, cara, ó. Eu vou habilitar aqui, ó, vou tentar controlar esse LED, ó, tô clicando aí no botão. E se você observar bem, a gente não consegue controlar esse LED. Por que que isso acontece? Porque eu atrelei o LED vermelho a um canal, ao canal PWM. E se eu quiser voltar a controlar esse LED, o que que eu tenho que fazer? Eu tenho que desabilitar a função PWM, certo? Então vamos fazer essa correçãozinha aqui, pessoal. Que agora o LED ele só está funcionando na task. Ó, habilitei de novo. Agora ele está crescendo e reduzindo. Olha só, está funcionando. Agora quando eu pauso a task, quer ver? Deixa eu só desacionar ela aqui com o LED apagado, pelo menos tentar. Vejam, se eu controlar o LED vermelho agora pela função padrão, ele não vai aceitar o comando, porque ele está atrelado com o PWM. Como é que eu faço para corrigir esse problema, pessoal? Ó, eu tenho que usar essa funçãozinha aqui, ó, que é o LED C detach, no caso aqui PIN. Você está desabilitando a porta PWM aqui. Basicamente é isso que está acontecendo. Então, assim, ó, eu pensei numa estrutura bem simples lá no código, que é a seguinte. Vejam, ó, vocês estão vendo essas duas funçõezinhas aqui que habilita o PWM? Primeiro eu habilito, passo como parâmetro aí o LED R, no caso o LED vermelho, coloco aí o canal e depois eu crio esse setup. Agora eu vou tirar isso aqui daqui, ó. Olha só que fácil que eu vou fazer, cara. E eu vou colocar lá naquele if, no if else, que habilita a task. Então vejam, ó, aqui na nossa funçãozinha, quando o ESP recebe esses parâmetros aqui do navegador, quando é para ele habilitar a tarefa, aqui, ó, nesse primeiro if, o que eu vou fazer? Antes de habilitar a tarefa, eu vou colocar os nossos parâmetros aí. Então, ó, eu estou habilitando antes de entrar na tarefa, lá na rotina de habilitar a tarefa. Eu tenho aqui o LED Attach Pin, eu estou configurando esse LED para operar aí no, na porta 25, que é o LED vermelho, no canal 0, a frequência e toda aquela história, e aí eu habilito. Agora, qual que é a moral da história? Nesse else if, quando eu desabilitar, se eu quiser usar as funções padrão aí, o Digital Write de novo lá no para controlar o LED de forma digital, vamos assim dizer, né, 0 e 1, esqueminha binário, eu vou desabilitar a função PWM. Então eu vou pegar aqui a nossa funçãozinha, o LED detach pin, nem sei como é que lê isso aqui direito, mas tudo bem. Antes de fazer essa de suspender a tarefa aqui, eu vou fazer isso, ó. Simplesmente isso aqui. E aí no pino eu passo o pino como referência, que é o R. Tá aqui. Vamos ver se isso aqui funciona. Conectando, pressionei o botãozinho, a gente aguarda aquele velho tempinho gigantesco, carregado, perfeito. Agora eu vou pressionar o Enable para habilitar o código, vamos ver se ele acende o LEDzinho azul, acendeu, belezura, está funcionando já, já sei que o Wi-Fi já está conectado. Posso vir aqui na página, ó, só dar um refresh de página aqui, beleza, a página já está funcionando. Agora olha só que legal, ó, eu vou habilitar, vou simplesmente ligar o LED vermelho para ver se essa função está funcionando. Ó, tá funcionando normal. Beleza. Agora o que que eu vou fazer? Eu vou habilitar a task.
Vou habilitar aqui, ó, clique aqui para acionar a task. Perfeito, ó, tá funcionando a task. Agora o que eu vou fazer? Eu vou desabilitar a task, que é a funçãozinha daqui de baixo. E olha que legal, cara, ó, ele já apagou o LED, viu? Ele nem esperou o LED apagar nem nada, não ficou na mesma posição, no mesmo brilho ali que estava configurado, não, ele já matou o serviço. Ele já desconfigurou o canal, o PWM e tal, e tudo isso aconteceu rapidão. E, em tese, agora eu vou poder voltar a controlar o meu LED vermelho aqui, ó. Vamos ver? Ó! Oh. Ai, funcionou, velho! Funcionou! Ah! Nossa, doeu. Enfim, pessoal, vamos brincar aí. E agora, para finalizar, aqui o nosso setupzinho funcionou, ó. Belezinha, tá funcionando. Eu posso habilitar a task na hora que eu quiser. Ele já está rodando o PWM, posso desabilitar e eu posso também voltar a controlar o meu LEDzinho vermelho. E também controlar, antes da gente começar, quer ver? Vamos fazer um efeito legal aqui. Deixa eu habilitar a task para ele ficar rodando o efeito o PWMzinho. Está funcionando. E agora vamos habilitar o LED azul. E só para a gente ver esse efeito rosa. Ó. Olha que legal, cara. Tá azul. E aí tá incrementando o vermelho agora, tá ficando rosa. Espero que fique nítido aí na câmera. E é isso, cara. Sensacional. Podemos fazer a mesma coisa aqui com o verde. Quer ver? Deixa eu desabilitar o azul. Estou controlando o azul. Só lembrando que agora, ó, enquanto a task estiver rodando, eu não consigo controlar o LED vermelho. Tá? Não consigo apagar e nem acender ele aqui nas máximas intensidades ou mínimas. Ó, essa função aqui ela fica inútil, tá? Porque o canal PWM está ocupando aí o nosso LEDzinho. Enfim, mas eu posso controlar o verde, por exemplo, e dar um efeito legal ali para a gente também, ó. Muito legal, né, galera? Muito interessante. Beleza, tá pronto aí, já admiramos bastante o nosso sisteminha funcionando. Deixa eu desabilitar a task. E para finalizar esse tutorialzinho, vamos criar um PWM assim, galera. Ó, vai ser tipo o vermelho, depois o verde e depois o azul. Beleza? Porque se a gente fizer os três ao mesmo tempo, não vai ficar muito legal. Então, vamos fazer primeiro o vermelho, depois o verde, depois o azul. E para isso, vamos usar aquela segunda funçãozinha que eu criei, que está aqui, ó, void controle PWM, o PWM2, perdão. E aqui, cara, vamos começar a construir a nossa estrutura. Primeira coisa que eu vou fazer, cara, vai ser criar um novo hyperlink ali para a nossa segunda task. Deixa eu pegar aqui, para a gente habilitar essa segunda task. Habilitando. Deixa eu sair da tua frente, porque esse comando é grande, muito provavelmente eu estou aí na frente. E aqui, ó, no lugar de resume 1, eu vou trocar para resume 2. E suspende 1, vou trocar para suspende 2. E para acionar aqui também a task 2. Perfeito. Copy-paste, galera. Já está pronto aqui esse nosso comandinho, ó, o comando da segunda task. Agora vamos para aquele comando mais chato, que está ali embaixo. Deixa eu ver. Olha, eu vou pegar esse if, else, if aqui, enfim. Eu vou dar um copy-paste e a gente vai mudando ele aos poucos aqui também, cara. Vai ficar um código meio grande aqui, meio desengonçado, mas não tem problema, funcionando é o que importa. Nessa linha aqui eu vou mudar de resume 1 para resume 2, suspende 1 para suspende 2, e aqui, cara, eu vou ter que fazer isso várias vezes. A primeira coisa para não esquecer já, ó, esse task suspende aqui, eu vou ter que trocar para 2, porque a gente está falando da segunda rotina, da segunda tarefa. E aqui, para a gente ter aquela funçãozinha funcionando, né, para a gente poder voltar a controlar o nosso LED de forma digital, eu vou dar uma incrementada aqui, vou dar um copy-paste, porque nós temos mais dois LEDs que vão entrar nessa função. O primeiro LED é o LED vermelho, que está aqui, ó, e já estava configurado. O segundo vai ser o LED verde, que é esse cara aqui. Então eu vou mudar aqui o LED verde, eu vou mudar para G, e o canal de comunicação, obviamente, tem que ser diferente. Eu vou colocar lá no canal 1, e aqui embaixo eu mudo para canal 1 também. Só não pode esquecer. E a próxima, que é o azul, finalmente aqui, ó, eu vou mudar para G. O canal, eu vou colocar canal 2, tem que ser diferente, obviamente. E aqui também, na função setup, eu coloco 2. E eu acho que é isso, galera. É, tem mais uma coisinha aqui perfeito, aqui na função else if, para desabilitar o PWM, eu vou dar copy paste mais uma vez e vou colocar ali R, G e B. Pronto. Em tese, a coisa aqui já está preparada. Deixa eu só dar uma juntada nesses parâmetros. Vai ficar tipo um bloco gigantesco de código, mas não tem problema. O importante é que vocês estejam entendendo. Ok, tá ali bonitinho para a gente. E agora, para finalizar, nós vamos modificar a estrutura
a estrutura da nossa funçãozinha ali, que vai ser, novamente, básica em copy-paste. Só copy-paste aqui. Vamos fazer o seguinte, pessoal. Olha o que eu vou fazer, cara. Eu vou copiar a primeira função aqui. Vou pegar o for aqui, o loop infinito também. Vou copiar essa função e vou colar ela aqui. Vai ficar um negócio meio grande. A gente vai alterando aí aos poucos. Ó, aqui dentro. Tá lá o for com a função, com a primeira função apenas, né, que é a função do LED vermelho. Que são os dois fors aí, a estrutura dos dois fors com o LED vermelho. Cara, o que eu vou fazer aqui, basicamente? Eu vou dar copy-paste, velho. É copy-paste, tá? Então, o primeiro aqui é o LED vermelho. O segundo comando aqui com dois fors vai ser a estrutura que vai controlar o meu LED verde. O primeiro LED vermelho, o segundo LED verde e o terceiro LED azul. E aqui, ó, nessa estrutura do LED verde, o que eu tenho que fazer? Eu tenho que mudar na linha LED C.Right, eu tenho que mudar aqui o canal. O canal do verde é o 1, então eu troco aqui para 1. Simples assim, galera, não tem muito o que fazer não, tá? É isso aí, velho, é copy-paste, mano, é copy-paste. Pegar aqui de novo, dar mais um copy-paste, e aí eu mudo para 2. E em tese, o nosso sisteminha já deve estar funcionando. Vamos ver. Vamos rezar, né? Vamos rezar aqui. E aí não tem muito segredo não, é isso aí mesmo. Compilar e carregar, e rezar para isso aqui dar certo. Aguardemos. Carregando. Novamente pressionando o boot. Botãozinho boot para ele escrever. É um saco ficar esperando esse tempinho, né? Eu tenho, tudo bem. É, paciência, a vida é assim. Carregado. Agora vamos habilitar o enable. LEDzinho azul indicando que o Wi-Fi já foi conectado, já acabou de funcionar. E agora vamos dar um refresh nessa página, ver se a gente não esqueceu nada, né? Se não tem que corrigir nada. Enfim, vejam que já apareceu aqui o comando para task 2. Isso aí já é um bom sinal. Vamos clicar na task 1 para ver se ela está funcionando, que é a task só do LED vermelho. Né? Tem que acender e apagar, usar o PWM aí no LED. Vocês podem ver aí que está funcionando, né, galera? Deixa eu dar uma focada aqui no LED. Se bem que já dava para ver muito bem. Certo, agora eu vou desabilitar a task 1. Belezura, estou controlando os LEDs aqui ainda, ó. Vermelho, verde e azul. E agora sim, vamos habilitar a task 2. Vamos rezar aí para ver se dá certo. Beleza, LED vermelho. Xiii, alguma coisa aconteceu aí que não deu muito certo. Ah, ele não controlou o azul? É, mais ou menos, não deu muito certo. Vamos ver o que está acontecendo aqui. Deixa eu desabilitar a tarefa 2, pelo menos desabilitou, e vamos ver o que, que aconteceu, o que, que tem de errado aqui na nossa função. Bom, galera, achei aqui, finalmente achei, demorei aí uns 2 minutinhos para encontrar. Foi aqui, cara, me desculpem, ó, a gente está fazendo ao vivo e a cores, e essa linha de código aqui. Vejam que eu habilitei a porta G 2 vezes, um negócio meio sem sentido. É, a porta 26, aí acho que era 25, 26 e 27. Eu tenho que trocar aqui para B, porque a gente não, se vocês observarem lá no nosso exemplo, não estava acendendo o LED azul, porque ele não viu o LED azul, basicamente é isso. Então foi isso que aconteceu. Agora vamos mandar rodar e vamos ver se é esse o problema. Deixa eu só aproveitar aqui e ver se não esqueci mais nada. Eu acho que é isso aqui mesmo. RGB, ali em cima, ó, R, G e B. Agora sim. É para funcionar. Aguardemos e oremos. Carregado. Agora faz oração, cara. Não tem jeito. Pressionei o enable. Acendeu o LEDzinho. Dá para ver ali na nossa figurinha. LED azul. E deixa eu dar um refresh de página aqui para ver se o nosso servidor está de pé. Deixa eu ver. Beleza, está de pé aqui, né? Agora, enfim, eu tenho que clicar na task 2 e tenho que rodar os 3 PWMs aí, os 3 fades nos 3 LEDs. Vermelho tá ok, verde tá ok, e agora o azul. Yes! Ah, moleque! Cara, sem palavras. Funcionou, pessoal, funcionou. Show de bola. Excelente, velho, excelente. Excellent. Beleza, pessoal, então, nesse tutorial nós ficamos por aqui. Muito obrigado aí pela atenção. Qualquer dúvida, deixa aí nos comentários. Um abração e até mais.